A E3 já tá para começar e nós, a Central, já estamos fazendo o nosso esquenta, né? A nossa semana de esquenta pré-E3. Todo dia a gente vai falar de alguma conferência, de alguma empresa, do que a gente pode esperar do evento, porque afinal a gente vai fazer a cobertura completa da E3 esse ano, com tradução simultânea ao vivo das conferências. Portanto, fica de olho na Central, não se esqueça de se inscrever e agora vamos conferir as novidades que a EA Games vai estar trazendo nessa E3 desse ano, não é mesmo, Mr. White? É isso aí, galera. Vamos aqui tentar, né, passar para vocês o que a gente acha que pode aparecer na conferência da EA. Algumas coisas a gente sabe que já vai acontecer, né? Outras a gente vai falar sobre vazamentos, né, que aconteceram. Então a gente vai discutir se é possível ou não, na nossa opinião, aparecer na conferência da EA essas novidades. Então bora lá falando do elefante na sala, né, The Elephant in the Room, que é Anthem. Então, como a gente já mencionou nos vídeos de games mais aguardados anteriormente aqui na Central, o Anthem certamente vai dar a sua cara nesse evento, ainda que ele tenha sido adiado um pouquinho, beleza? A torcida é de que ele tenha se mais detalhes do título, talvez uma gameplay, e se a esperança tá grande assim, com certeza eu acho que ele talvez saia no final deste ano. Mas enfim, a gente tá doido, né, pra ver uma gameplay, mais gameplay de Anthem e o que esperar do game, não é mesmo, White? É isso aí, cara. O jogo apareceu ano passado na E3, né? E a gente não sabe muito sobre o jogo, a gente só sabe que é uma nova IP da BioWare. Depois, né, da BioWare ter feito o Andrômeda e não teve um grande sucesso, né, Lion? É, não foi muito bom, assim, né? Não foi... É. Foi... Infelizmente, a BioWare aí pecou bastante no Andrômeda, tanto é que Mass Effect vai ficar na geladeira, mas eu realmente espero que esse Destiny, né, da BioWare tenha algumas coisas aí de novas, de novo pra acrescentar, porque, como você falou, parece que é um Destiny no mundo do Avatar, no né, No mundo cara? Do Avatar, é, exatamente. Parece estar bem legal. E assim, o que mais me questiona é, será que vai ter aquela questão da BioWare de você tomar decisões? Que nem você pega Mass Effect, você pega Dragon Age, que são franquias clássicas da BioWare, você tem aquela questão de tomar decisões, de decidir quais personagens vivem, quais personagens morrem. E será que vai ter essa mecânica também no multiplayer, ou você aposta que vai ser deixado de lado pra ser uma experiência mais Destiny, cara? Ah, eu acho que vai ser uma experiência mais parecida com Destiny, pelo que a gente percebeu até agora. Mas eles também podem puxar mais pra característica deles, dos outros jogos que eles têm, né? De decisões. Se bem que eu acho que a parada de decisões aí, essa questão que eles trazem pros games, eu acho bem interessante. E foi o que fez o Mass Effect ser bem famoso, né? Exatamente. Então a gente fica com grandes esperanças e queremos uma gameplay de Anthem. Prosseguindo aqui, a gente tem Battlefield 5. Obviamente, o Battlefield recém-anunciado não vai ficar de fora. Ainda mais por ter a sua data de lançamento programada para 19 de outubro. Cara, já tá batendo. É provável que tragam também uma gameplay para dar aquele gostinho de quero mais, que vai ficar até o final de outubro. Então, cara, tá batendo na porta. Battlefield já vai ser lançado em breve. Então, com certeza, vai ter gameplay. Vai ter ali um torneiozinho com galera que nem teve no ano passado. E, cara, como que tá a hype pro BF5, White? Olha, eu fiquei feliz com algumas coisas, mas a gente percebe que teve um hate grande pelo jogo, por causa do trailer, na verdade, não pelo jogo em si, né? Mas o meu hype pro jogo tá interessante, até por causa que eles vão modificar a parte do Season Pass, né? Você não vai ter aquele esquema de ter que comprar o jogo pra poder jogar, porque antes eles separavam os públicos no próprio jogo, né? Você tem um mapa e eu não tenho, a gente não podia jogar junto. Então isso era bem escroto, né, no jogo. Então agora eu acho que vai unir mais, a galera provavelmente pode abraçar melhor o jogo, mais do que já abraçou o BF1, que não foi tão mal, né? Até que vendeu bem. Inclusive, Battlefield 1 agora que tá... Cara, a gente distribuiu duas DLCs de graça do Battlefield 1. A galera que comprou o Premium deve ficar meio decepcionada, porque duas DLCs já foram liberadas pro público. Eu mesmo já tô jogando aqui sem ter Season Pass. E acho que é exatamente isso. Dá pra ver que a EA tá começando a desistir dessa questão de... um sistema pago, né, pra um game que você já gastou uma grana violenta, e eu acho que realmente tá chegando aí, tá vindo pra ficar mesmo no Battlefield 5. Eu espero que eles
mantenham essa política de remover o Season Pass. E eu confio que a gameplay vai ser boa, vai ser que nem Battlefield 1, vai ser uma gameplay legal. O trailer aí teve essa polêmica da garota aí, da mulher, no exército britânico, que tá na linha de frente e ainda tem um braço faltando. Então, é uma polêmica, mas assim, trailer aside, trailer de lado, eu acho que vai ser um game legal, vai ser um game bom. É só não fazer a cagada do Battlefront 2 de meter loot box na progressão. Se eles deixarem isso de lado, eu acho que o game vai vender que nem água. Mas é ver pra crer, né, meus wives? Vamos esperar a gameplay. É isso aí, vamos esperar pra ver. E esperamos que dê tudo de bom. Fora isso, a gente também tem Need for Speed, que a gente tá especulando aqui. Que apesar de ser uma série de longa data, o Need for Speed ultimamente vem sendo uma montanha russa de amor e ódio, né? O questionamento seria se haverá um novo título e o mais importante, se ele vai ser bem acertado. Então a gente tem que fazer nossas apostas e ver se vai ser bom. Porque depois do Payback foi uma decepçãozinha, né, cara? Não sabe como que vai ser agora, né, Wade? É, então, no Payback, né, você entra no jogo, o jogo fala pra você assim, ó. Você vai fazer 10 flexões, 10 abdominais... E você ganha um novo pneu. Assim, por que você não deixa eu comprar minhas peças? Por favor. Sim. Sabe? Então, loot box em jogo de carro. É só a EA mesmo pra fazer isso. É só a EA, velho. Olha, eu tava jogando Forza Horizon e assim, tem o esquema de loot box, é aquela roleta, mas cara, é uma roleta a mais, sabe? Você upou de nível, toma uma roleta. Você upou de nível, né? Tipo, não tem nada a ver com loot box. Não tem nada a ver, tipo, progressão é baseada em loot box. É o que tava acontecendo no Need for Speed Payback, foi um horroroso, sabe? Você tem que liberar cartinhas no final de uma corrida pra talvez ter a chance de comprar uma peça. É ridículo. Então, eu espero que eles façam que nem o Need for Speed 2015, aquele reboot só chamado de Need for Speed, que pra mim foi um dos melhores games da série, jogo até hoje. Eu espero que eles façam que nem aquele game, voltem pras origens mesmo de você comprar uma peça e correr com a peça, e comprar um carro e correr com o carro, e espero que eles acertem agora a mão aí no game. Até o modo história, né, do 2015 foi interessante, porque eles fizeram live action, né? Sim, com ícones reais, cara. Chamaram. Mano, ficou Miyamoto... muito da hora aquilo. Dava vontade de jogar, velho. Sim, cara, correr com o Miyamoto-san, que é um cara da máfia japonesa, da Yakuza. Você tinha o Ken Block, ídolo do Drift Mundial. Você tinha tantas pessoas legais, sabe? É uma pena eles não trazerem de novo pro Payback, mas fica aí esperanças pra Need for Speed 2018 ser bom. Que na verdade, eu acho que Need for Speed não vai ter esse ano, vai ser de 2019, né? Mas a gente fica aí na expectativa. Esse é mais uma especulação mesmo do que confirmação. Exato. Fora isso, a gente também tá esperando aí Plant vs. Zombies Garden Warfare 3. Ele teve uns vazamentos, né? Teve algumas novidades. E olha, Plant vs. Zombies habitualmente é um coringa da EA, né? Com o seu público-alvo que já é fidelizado totalmente, né? Ele tem bons números e sempre tá no nível do esperado. O último título da saga, por exemplo, foi lançado em 2016, então pode ser que este seja o momento para anunciar uma nova briga entre as plantas e os zumbis, que afinal a galera ama essa franquia, né, cara? É, particularmente eu não cheguei a jogar os games do Plant vs. Zombies, a não ser o do celular. O celular a gente sempre joga um pouquinho. Mas eu tenho amigos que jogam muito ainda o multiplayer. Então é um jogo ali que tem um público fidelizado, tem o seu nicho ali. Então não seria um tiro no escuro, sabe? Se eles lançarem, eu acredito que o jogo vai fazer sucesso. Ponto. Tá na hora aí de revitalizar a franquia e trazer um game novo. Com certeza acho que seria a oportunidade agora de dar a volta por cima. Enfim, com plantas e zumbis de lado, a gente vai o quê? A gente vai falar também de Star Wars, né? A EA já tem um monopólio de games da franquia de sci-fi mais queridinha de todos os tempos. E olha, isso acabou virando uma certa baderna, né? Na crise de loot boxes que a gente teve no Battlefront 2. Até o momento, a série de Star Wars só teve mesmo Battlefront 2, Battlefront 1 e 2 que foram entregues, mas ainda há boatos daquele Star Wars que era da Visceral Games, que foi fechada, infelizmente, pela EA, e também tem títulos da franquia na mão da Respawn Games, que é responsável pelo Titanfall, sendo que um deles teria os moldes de Uncharted, né? Seria um game single player focado em ação, talvez em terceira pessoa. Talvez esse seja o momento da EA revelar mais títulos dessa franquia, né? Talvez seja a hora deles trazerem novidades de Star Wars nessa E3, não é mesmo? O que você chuta, cara? Eu acho que eles vão esperar um pouco,
Uhum. Acho que não vão anunciar o da Visceral, o antigo, porque faz bastante tempo, fecharam o estúdio, sabe? Uhum. Faz tanto tempo já que eu acho que eles não vão reviver isso. É que nem falar que a Microsoft vai reviver Scalebound, não vai. Ah, tristeza, não vai. Tristeza. Não, não vai, sabe? Se reviver, cara, eu vou queimar a língua, mas não vai, sabe? Sim. Então, eu acho que eles, depois dessa treta das loot boxes, eles vão dar um tempo no Star Wars. E eu espero, voltando nas loot boxes, que os próximos jogos da EA, eles, mano, eles diminuam isso, pelo menos, sabe? Que não deixe na cara, pelo menos, sabe? Porque estraga os jogos, tira a essência do jogo, sabe? Sim. Você entra e a progressão é simplesmente só loot box, sabe? Então, não gosto muito disso, não. É a oportunidade da EA, né, de arrumar isso daí, cara. Faz que nem no BF1. BF1 tem loot box? Tem, mas sabe pra que é loot box? É só pra skin de arma, cara. Não faz diferença, tá ligado? A skin da minha arma. Uhum. A progressão pra liberar armas tá ali, intacta. Eu só vou usar loot box pra skin de arma, eu não tô nem aí pra isso. Então, se fizer isso no Star Wars, eu tenho certeza que, tipo, cara, põe a skin do Darth Vader sem capacete. Cara, tenho certeza que tem gente que vai comprar. A skin do Kylo Ren com e sem capacete. Vai ter gente pra comprar. Mas não me obriga a upar, né? A ter uma progressão com o loot box que não vai colar. Enfim, fora a questão do Star Wars, a gente também tem Dragon Age 4. Vazamentos recentes e boatos do início desse ano falam que a BioWare estaria trabalhando em um novo Dragon Age. Mas a informação foi um bocado ambígua. O que ficou no ar é se um jogo teria os moldes do Dragon Age raiz ou se ele seria só mais um spin-off. Seria um bom momento para falar sobre esse tal game, que seria de fato estar sendo produzido e anunciado, né, oficialmente para a galera. Você acha que eles iam... Você acha que a BioWare ia trazer mais do Anthem e ainda anunciar um Dragon Age 4? Ou você acha que eles vão ficar mais quietinhos só na onda do Anthem, ô Branquielo? Então, o Anthem é um AAA, cara. Sim. É um jogo que precisa de um tratamento maior, um tempo maior. E anunciar um Dragon Age junto seria, tipo, épico, sabe? Uhum. A mesma empresa fazendo isso. Então, eu fico meio com o pé atrás nesse vazamento, mas a gente teve vários vazamentos que estão se concretizando nos últimos dias, nas últimas semanas, né? Uhum. Muita coisa acontecendo, tipo, Rage 2. Quem esperava Rage 2? Ninguém, sabe? Né? Ninguém. Então, apareceu Rage 2. Estão até falando em Watch Dogs 3, já tô começando até a acreditar. Então, deixa isso aí pros próximos vídeos. Sim. Mas, assim, os dois jogos é difícil, mas depois desses vazamentos eu não duvido de mais nada. Então, por mim, pode aparecer, cara. Então, se bobear, vai aparecer mesmo. E fora esses games da BioWare, a gente também pode estar esperando EA Originals, que são os indies, né, da EA. Caso você tenha curtido A Way Out, também dá pra ficar sabendo que ele é da Hazelite Studios. É um estúdio independente dentro da EA e é um programa que faz a EA ser uma publisher dos games com potencial com A Way Out saírem das sombras. Então pode ser que tenha mais coisa, mais games indies nesse evento, né? Que essa é a proposta do EA Originals. Você acha que eles vão estar trazendo mais e mais indies esse ano? Ou você acha que, por causa dessa crise que tá rolando, eles vão deixar os indies de lado e focar só nos AAA, o Ash? Bom, eu acho que pode aparecer sim. Até tem uns bastante jogos indies que eu gosto da EA. Principalmente aquele Unravel do branquinho com a lãzinha, cara. Aquele jogo é sensacional. Sim. E, assim, só uma crítica a esses jogos indies da EA é que eles vêm com um preço muito caro, né? Se for ver, o A Way Out veio com um preço muito caro para um indie, cara, na minha opinião, sabe? Não sei você, se você achou caro, dá a tua opinião aí, cara. Eu acho que com a proposta de ser indie, o valor tem que ser indie, sabe? A gente vê aí, tipo, Hellblade. Você vê Hellblade, cara, é um game que eles falam que é indie, mas tinha uma qualidade incrível. E o preço foi o meio termo. Se eu não me engano, o Hellblade tava R$50, tava R$60. Pra mim, isso é um preço de um game indie com qualidade AAA. Eu acho que é isso que tá faltando na EA, eles abaixarem um pouco o preço pra poder ficar valendo a pena, porque os games que eles produzem, indies, são incríveis, não dá pra negar. O problema Sim. é o Ah, preço. vale lembrar que o Away... Vale lembrar que A Way Out... Ué, é difícil falar esse nome, cara. A Way Out. A Way Out. Ó. Vale lembrar que A Way Out, você comprando o jogo, você podia dar pro seu amigo jogar junto. Então você pagava um, jogava dois pelo preço de um.
Então, pelo menos isso, né? Uhum. Pelo menos isso. Vamos ver se isso se repete nos próximos títulos. E tirando também os games originais, a gente também tem os clássicos games de esportes. Então, a gente tem aí como de praxe anual, tem aí o FIFA, o Madden, o NFL, talvez um UFC e, é claro, o NBA Live, que eles nunca coloca ficam na edição fora do vídeo vários dinheirinhos caindo assim. Vários dinheiro, money, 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 que não podia ficar fora da apresentação da EA, né? Ainda mais esse ano que tem Copa do Mundo, cara, por causa do FIFA, né? Então, é título que tem praticamente certeza e, cara, FIFA Copa do Mundo, acho que esse ano vai vender que nem água, né, cara? Sim, vai vender bastante, todo ano vende. A gente tava até conversando antes de gravar aqui, galera, que a EA, com microtransação, não, era só do FIFA ou geral? Cara, eu acho que é geralzão, geralzão. Geralzão, 30 bilhões de dólares só em microtransação, cara. Vocês têm noção? Todo ano tá sendo movimentado 30 bilhões de dólares. Então imagina quanto que a EA já não tá fazendo, entende? É muita grana. É muita e isso grana. Graças a muito do FIFA, por causa do Ultimate Team, né? Das paradas de pegar o jogador. Eu não jogo o FIFA, particularmente eu jogo. Eu comecei a jogar mesmo, voltei a jogar depois de muito tempo, por causa que a EA criou o modo história do FIFA, que eu achei sensacional. Agora todos os FIFAs que tiverem modo história eu vou jogar. Achei muito legal isso. E eles também colocaram no NBA e, se eu não me engano, no NFL também, né? Estão colocando o modo história. Então é muito legal colocar o modo história no jogo que era só multiplayer. Eu gostei bastante. Então esses daí são os títulos que a gente tá esperando pra EA geralzão. E, cara, pra finalizar, eu vou tacar no ar essa ideia aqui. The Sims 5. Será que eles anunciam, cara, um The Sims, talvez um Sim City novo, cara? Tá, faz tempo que a Maxis não lança nada pra EA, eu tô com saudade já. Então fica aí, será que esse ano tem um anúncio de um The Sims, de um Sim City, alguma coisa da Maxis pra dar as caras, que já faz um tempinho que ela não aparece na superfície? Olha, eu acho que seria legal um The Sims 5, hein? Tem, se eu não me engano, é a franquia que mais dá dinheiro pra EA, né? Exato, é muita grana envolvida, então acho que tá. Seria muito legal você, por exemplo, você constrói sua casa, aí você quer ter um animal de estimação, aí você vai lá, eu quero ter um cachorrinho. Aí você abre uma loot box e você pode ganhar de salsicha até Rottweiler. Aí fica a sorte, né? Aí você ganha Meu um poodle Deus, cara, na loot box. Genial, é bem a cara. Mas, mano, fica aí os chutes, o que, é que a gente espera que vai acontecer. Mas essa é a opinião de vocês. Eu quero que vocês deem a opinião de vocês. O que vocês acham que vai acontecer? O que vocês acham que não vai acontecer? Deixa aí o seu feedback aí embaixo, beleza? Lembrando que a gente vai fazer a cobertura completa das conferências, a gente vai fazer a cobertura completa, a reportagem de tudo que acontecer na E3 deste ano. Então fique aí de olho na central, não se esquece de clicar no sininho de notificações e se inscrever aqui para não perder as conferências que a gente vai estar trazendo com tradução simultânea. Beleza? Enfim, galera, aqui foi o Lion e o White, a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham apreciado as nossos chutes e a gente se vê nossos nos debates aqui. Vídeos, exatamente, né, White? É isso aí. É bom bater um papinho. Isso aqui meio que não foi um vídeo, né? Foi um bate-papo sobre EA, velho. É isso que a gente faz quando a gente tá offline. A gente bate papo. E a gente vai estar aí, beleza? Mas enfim, muito obrigado pela sua atenção, pela sua paciência. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais.